Chave da geladeira, não sei das contas. Tem mochila média aqui. Eu tô. Bora, vamos. Tem depósito por aqui, só dizer. Ó, tem inimigo aqui. Aqueles merdas estão controlando a torre. Tem inimigo aqui. Tomou tiro da onde? Caralho! Porra! Tinha que aparecer no mapa o ponto de entrega, né, cara? Não tinha que aparecer? Onde tem um ponto? Eu vou pegar essa. Vou pegar esse vante aqui. Quadriciclo marcado.
Pode vir. Peguei aqui. Indo pra lá. Tem inimigo na área. Tô indo. Chave aqui. Chave aqui. Em cima.
tá aí ou vai continuar? Você que sabe. Vocês que sabem, ó, 11 minutos. O cara da bala? Parece que ninguém foi lá até agora, né? Vamos lá então. Vai dar tempo? Olha aquele de cima do prédio, Sonic, dá pra pegar de sniper se tiver. Tem algum lugar que dá pra depositar por aqui, ô Sonic? Dá uma olhada no mapa aí. Aonde? Aí, ó. Vai calhar de ser o helicóptero junto, hein, ô Sonic. Dá pra matar os dois com uma porrada só. Tem que matar, tem que mirar, se liga na missão, tem que mirar o helicóptero. Miado, aí a gente mata o... Como é que fala? O cara da... É, o Juvenalt, depois a gente mata, derruba o helicóptero, pronto. Aí vai ficar dentro dos 60 segundos. Então, tem que deixar o helicóptero bem miado, entendeu? Depois a gente rusha no... Hã? Cadê, Sonho? Cadê pra depositar, Sonho? Eu tô com o revive também. Cadê o cara do helicóptero? Sumiu? Tem que começar a dar uns tiros nele. A gente só vai conseguir fazer a missão se... Tu tem ela armada aí, Betinho? Tu tem ela armada aí? De eliminar os dois comandantes em 60 segundos?
marcou o container? Ah, é. Então vamos subir então pra tentar fazer essa missão do coisa, né? Primeiro a gente acha. Ó, Juggernaut próximo aí, ó. Vem pra cá só, vem pra cá, Betinho. Acho. Então, deixa ele miado, aí a gente pega o Juggernaut e arrebenta o Juggernaut. Ele tá aqui, ele tá aqui. Vem, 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 Betinho, traz ele pra cá. Nossa, ele tá aqui. Porra, o Sonic não me avisa não, mano, que ele tá aqui do meu lado. Não, vamos não. Agora a gente rusha. A gente rusha ele próprio agora. Juggernaut é por último. Cadê o Juggernaut? Cadê o Juggernaut? Onde tá o Juggernaut, Sonic? Hã? Cadê o Juggernaut? Cadê o Juggernaut? Cadê o Juggernaut, cara? Tá aqui em cima da casa? Consegue me levantar? Consegue me levantar? Consegue me levantar? Tá tudo bem, eu tô contigo. Cadê o... Eu não tô vendo o cara da minigama. Cadê o Juggernaut, cara? Eu não tô vendo ele. Ah, tá em cima. Nossa, ele me derrubou. O Renato me derrubou. Tô tentando, tô tentando. Relaxa, você vai viver. Ele tá em cima. Ele tá em cima aqui, o Sony, o Betinho. É. Acabou a munição, mano. Tem munição aí? Ah, velho. Porra, tem que dar certo. Mano. Munição aqui! Vem, meu. Aqui, Betinho, aqui, Betinho. Eu tô contigo. Vamos derrubar o helicóptero e depois a gente finaliza o. Foi, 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 foi. Vamos finalizar o Juggernaut agora. Finalizou.
Show, lidere pelo exemplo concluído. Puta que pariu! Porra aí, caralho. Porra aí sim. Não vi onde ele, não vi pra onde ele caiu não, Betinho. O Sonic já tá na caixa, viado, olha. Ah, eu tô com bastante coisa aqui pra depositar, mano. Eu tinha que ter marcado no mapa, né, essas porra, né. É mais fácil. Agora a gente pode extrair, caralho. Marcando zona de extração. Tô. Não, mochila. Mochila média. Oh, valeu. Largando blindagem! Não tem nenhum refém por aqui. Nossa, o Sonic pegou a mala. Vambora, vambora, Betinho. Vambora, Betinho. Ele não fala nada, não, esse viado. Tá lá em cima, ele tá lá em cima. BTL inimigo aqui. Nossa, que tu derrubou o cara na minha vez. Tu tirou meu. Tu tirou minha. Oi? Contou, contou. Contou. Ué, eu vou chegar aí e vou. Vou morrer por quê, rapaz? Queria que eu morresse também?